Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 14 de maio de 2018, nós estamos reunidos para estudarmos a obra Revista Espírita. Nós estamos no mês de fevereiro, no ano de 1859. Quem irá fazer a leitura é a nossa irmã Carla. E logo depois, se necessário, nós vamos fazer o comentário, tá bom? Esse capítulo ele está retratando a mediunidade, de acordo? Então, rogamos que o nosso Senhor Jesus possa nos conduzir, os amigos espirituais possam nos inspirar. Vamos lá? De todas as imperfeições morais, a que oferece maior vulnerabilidade aos espíritos imperfeitos é o orgulho. Só um pouquinho. No livro dos médiuns, quando ele vai perguntar qual o maior escolho, qual a maior encrenca, qual a maior dificuldade, qual o maior perigo para o médium, e ele vai falar o orgulho e a vaidade. E isso para todos os trabalhos. Quando vem orgulho e você se envaidece do que você faz, você já deixa de estar sendo assessorado por espíritos bons. E passa a ser assessorado por espíritos, algumas vezes muito inteligentes, mas perversos, levianos, fraudulentos. Para os médiuns, o orgulho é um escolho tanto mais perigoso quanto menos o confessam. É o orgulho que lhe dá essa crença cega na superioridade dos espíritos que a eles se vinculam, porque se sentem lisonjeados com certos nomes que eles lhes impõem. Desde que um espírito lhes diz, eu sou fulano, inclinam-se e não admitem dúvidas, porque seu amor próprio sofreria se encontrasse sob essa máscara um espírito de condição inferior ou um malvado desprezível. O espírito que vê o lado fraco, aproveita-se dele, lisonjeia o pretenso protegido, fala-lhe de origens ilustres que o enchem de orgulho e vaidade, promete-lhe um futuro brilhante, honra e fortuna, dos quais parece ser o dispensador. Caso necessário, simula por ele uma ternura hipócrita. Como resistir a tanta generosidade? Numa palavra, zomba do médium, fazendo dele o que bem entendem, como se diz vulgarmente. Sua felicidade é ter alguém sob sua dependência. Já interrogamos vários deles sobre os motivos de sua obsessão. Um nos respondeu isto: quero ter um homem que me faça vontade. É o meu prazer. Quando lhe dissemos que íamos fazer tudo para frustrar as suas artimanhas e abrir os olhos de seu oprimido, disse: lutarei contra vós e não o conseguireis, porque farei tantas coisas que ele não vos acreditará. Olha que interessante. Então tem um espírito, tem um médium que ele está utilizando como uma marionete. Gente, e não é difícil você identificar. Encarnado, desencarnado é aquela pessoa que quer te fazer de marionete. Quer dizer o que tu tem que fazer, como tem que fazer, porque tem que... Nem Jesus fez isso. Então às vezes são espíritos de reunião mediúnica que quer dirigir o centro espírita. Ele tirou a liberdade de todo mundo de me habitar, eu penso por vocês. Gente, isso já é característica de espírito leviano. E no livro dos espíritos, o espírito diz, o espírito vê os pensamentos que o próprio pessoa quer esconder de si mesmo, às vezes, mas o espírito sabe. Então ele sabe o lado fraco do médium, aproveita-se dele e vai com a lisonja, que é o que ele aceita com mais facilidade. É por isso que Alexandre, no livro Missionário da Luz, ele vai falar exatamente isso. Ele diz o quê? Vocês, espíritas, têm uma pressa muito grande de desenvolver mediunidade. Você deveria ter uma pressa muito grande para desenvolver a moral, entendeu? Então, o que falta? Então, eu não tenho que me preocupar com os espíritos levianos, porque eles se aproximam, ou seja, se tem ferida, atrai mosca, na fala de Emmanuel. E ele diz, não adianta espantar mosca, é necessário fechar as feridas. Então, só lobo cai em armadilhas para lobos. Então, uma criatura, tanto é que ele diz aqui, ó, Kardec diz, eu vou conversar com o médium, eu vou orientá-lo, eu vou fazer isso. O espírito diz, pois eu vou te mostrar, eu vou fazer isso, e ele vai se afastar de ti.
e se afasta. No livro dos Espíritos, quando ele pergunta por que os espíritos malvados, né, ou levianos, procuram fazer isso com os encarnados, né? E eles respondem, para que sofram como eles sofrem. Na revista do ano de 1858, ele conta o caso do médium de outra cidade que pediu ajuda para ele, que ele disse, venha para cá, ele foi com Allan Kardec. E o Allan Kardec disse que tinha que ser muito rigoroso para ele sair dessa fascinação, que era para ele se policiar, para ele não receber mensagem. E foram vários meses até o espírito se largar dele. Então, assim, eles não desistem fácil, porque eles veem o que a pessoa, como ele diz, a pessoa às vezes quer esconder dela mesma. É. E o que nós temos que entender disso daí? Até um pouco mais além, para não rotular só o médium. Toda luz incomoda. Então, quando você leva um estudo sério, você conduz um grupo, vamos estudar aqui na obra básica, você pode se preparar que você vai ser bombardeado de tudo que é lado. Por quê? Porque você está levando esclarecimento. E o que, que os espíritos levianos desejam? Que o grupo permaneça onde? Na ignorância. Quanto mais ignorante, mais fácil de manusear. Mais fácil de ser uma marionete. Então, diz, olha, aquele pessoal ali está inventando uma coisinha, vamos já atacar para não estudarem. Ou então é aquele, por exemplo, o estudo que eles adoram, esses espíritos levianos, é o estudo que não estuda. Não tem estudo que não estuda? Do jeito que você entra, você sai sem conteúdo nenhum? Ficaram discutindo coisa que não tem absolutamente nada a ver? Diz, não, vamos incentivar, isso aqui que tem que ficar mesmo, que é para encher linguiça. Porque é esse grupo que eu quero. E é isso que a gente tem que entender. Entendeu? Por isso que Kardec, quando ele vai falar em estudo, ele sempre coloca uma palavrinha a mais: estudo sério. Pode prestar atenção. Todo aquele que deseja fazer um estudo sério, toda vez ele coloca a palavrinha sério. Ou seja, ele identificou que tem um estudo ampassando. E ele também fala aqui do quanto mais esconde que é orgulhoso, né? E aí não, eu não sou orgulhoso. Já mostra que é orgulhoso, né? Bora lá. Então, voltando. Quando lhe dissemos que iam fazer tudo para frustrar suas artimanhas e abrir os olhos de seu oprimido, disse, lutarei contra vós e não o conseguireis, porque farei tantas coisas que ele não vos acreditará. É, com efeito, uma das táticas desses espíritos malfazejos. Inspiram a desconfiança e o afastamento das pessoas que os podem desmascarar e dar bons conselhos. Da parte dos espíritos bons, jamais acontece coisa semelhante. Todo espírito que insufla a discórdia, que excita a animosidade, que alimenta as dissensões, por isso mesmo, revela sua natureza má. Seria preciso ser cego para não o compreender e para crer que um espírito bom pudesse estimular a desinteligência. Gente, já fica a dica, hashtag, para encarnado e desencarnado. Então, pessoas que, espíritos que, insuflam, tá? Estimulam encarnado a discórdia, que excita a animosidade, né? Você vai lá, estimula a pessoa a agredir, a falar, a berrar. Você quer plantar discórdia mesmo, ou seja, você quer ver o circo pegar fogo, tá? Que alimenta as dissensões, alimenta. Por isso mesmo revela a sua natureza, que é o quê? Má. E que ser bom não é não ir com crime. Jesus é bom, Jesus é o mestre por excelência, mas ele não abdicou de chamar hipócrita, raça de víboras, sepulcro caiado por fora e cheio de podridão por dentro. Porque nós achamos que ser bom é ser besta, não é. E ser bom é anuir com crime, não é. Você pode falar, você pode advertir, se você tem moral para isso, que é o primeiro movimento. Eu tenho que, antes de olhar para o outro, olhar para o meu, para saber se eu tenho moral para falar. Jesus tinha e tem. Identificava isso de uma forma muito lúcida. E é o mestre. Entendeu? E é o mestre. Então, como ele diz aqui, só um cego para não compreender. Então, é como ela diz aqui, se insufla, se excita, se dá ordens, já sabe. Mesmo que seja ordem aparentemente boa, não é um espírito bom. Eles não dão ordem, é espírito bom a conselho. Você imagina que alguém chegou comigo de Conceição? Um espírito falou que não é para nós oferecermos refrigerante.
só suco que é mais saudável. Você acha que é espírito sério? Vai se pôr? Não vai, gente. Então, agora, o que me entristece? Não é o espírito, ou se não for o médico, isso pra mim tá mais pra médio do que pra espírito. É, eu também. E médio que deve ser diabético. Entendeu? Com certeza tem mais coisinha de cabeça de médio aí. Mas se o grupo fosse um grupo que não fosse marionete, não caía. Isso nem saía de lá. Eu me lembro uma vez numa reunião mediúnica que um espírito inteligente. E o espírito chegava e dava uma aula sobre as cores. Dava uma aula. E ela justificando que nós deveríamos vestir branco. E justificou por que todos deveríamos vestir branco. Se fosse um grupo desatento, na semana seguinte estava todo mundo de branco e descalço ainda. Você está entendendo? Então, por isso é necessário realmente a pessoa ter lucidez, ter estudo e conduta moral. Porque quem atrai... E os espíritos sabem, olha, aquele grupo ali é marionete. Vamos lá, que tu falar está dentro. Aquele outro... Não, aquele outro não. Aquele outro lá, o povo é cascadura. Tu vai pra lá e vão fazer tanta pergunta que tu vai sair correndo. É melhor tu nem ir. Mas aquele, não, aquele lá é fácil, pode ir na boa. Eles sabem, gente. Nós não sabemos com quem falamos? Com quem a gente pode tirar uma brincadeira, com quem não pode? Muitas vezes o orgulho se desenvolve no médium à medida que cresce a sua faculdade. Ela lhe dá importância. Procura-no e ele acaba por julgar-se indispensável. Daí, muitas vezes, um tom de jactância e de pretensão, ou ares de autossuficiência e de desdém, incompatíveis com a influência exercida por um espírito bom. Aquele que cai em semelhante extravagância está perdido, pois Deus lhe deu sua faculdade para o bem, e não para satisfazer a vaidade ou servir de trampolim para a sua ambição. Um dos responsáveis... muito grande somos nós, os espíritas. Nós temos que parar com essa mania de idolatrar pessoas. Entendeu? A gente começa a idolatrar, paparicar, a pessoa começa a se sentir. O que os espíritos dizem? Se você ama alguém, não elogie. Porque para nossa condição, elogio estimula a vaidade e orgulho. É o ego. Então o médium, você fica ali paparicando, né? Paparicando, ele começa a se sentir Deus. Trate-o como você deve tratar todas as pessoas. É muito complexo você ter alguém maduro o suficiente para pegar o elogio, entrar por um lado e sair pelo outro. E perceber que o trabalho é do Cristo. Nós, quando estamos dirigindo o grupo, a gente vai ouvir depois no site, as gravações, quando eu vou ouvir, a gente percebe nitidamente que muito do que falamos não é nosso. O mérito é de quem? São dos amigos espirituais. A gente até se surpreende. Agora eu vou anotar isso aqui, que eu achei interessante. Então, o trabalho é do Cristo. Se a Conceição vier a desencarnar, ou se ela não puder dar conta, outros vão assumir. Então, nós jamais poderemos nos sentir na condição de seres o quê? Insubstituíveis. A mediunidade é uma concessão divina, é um empréstimo divino para te dar uma acelerada no teu processo de evolução que já está atrasado. Não é para endeusar. Então, nós, espíritas, temos que parar com essa nossa mania. É uma fila enorme para autógrafo. E ainda há pouco nós estávamos falando desse estrelismo de alguns palestrantes que vão, quer ficar num hotel tal. Eu digo, nossa, Jesus ia a pé, dormia na casa de Pedro, poderia dormir na casa de Levi, que era primo dele, rico. Mas ele optava em dormir na casinha de Pedro, andava descalço. Então, mesmo essa atitude de... Gente, é uma das coisas que eu luto. Nosso movimento espírita, muitos anos atrás, quando nós começamos, eu me lembro quando vinha um palestrante e tal, ficou na casa de quem? Ficou na casa de fulana. Ninguém se falava em pagar. O lanche era oferecido, cada um levava uma coisa. Gente, a gente alimenta uma multidão e ainda sobra comida. Então devemos evitar essa história de fila para pegar autógrafo, de endeusar fulano, beltano, porque nós estamos fazendo mal a ele ou a ela. Tratemos como um irmão que está divulgando a doutrina de Jesus, a doutrina dos espíritos. Médio dentro do centro espírita é um irmão trabalhador como qualquer um. Não devemos idolatrar. Esquece que esse poder do qual se orgulha pode ser retirado e frequentemente não lhe é dado senão como prova, assim como a fortuna o é para certas pessoas. Se dele abusa, os espíritos bons o abandonam pouco a pouco, tornando-se joguete dos espíritos levianos que o embalam com suas ilusões
satisfeitos por haverem vencido aquele que se julgava forte. Foi assim que vimos aniquilarem-se e perderem-se as mais preciosas faculdades, que sem isso se teriam tornado os mais poderosos e úteis auxiliares. Eu me lembro que na biografia do Chico, uma das coisas que mais se admiraram na Europa e nos Estados Unidos na viagem que ele foi, foi quando souberam que todos os direitos autorais ele não tinha recebido nenhum, ele tinha doado. Todos os 450 livros foram direitos autorais assinados em cartório para instituições devidas. Aquelas principais obras, as primeiras obras de Emmanuel, foram todos direitos autorais para a Federação Espírita Brasileira. Os demais livros já foram para outras instituições, todas. Então, isso que a Aramita estava falando, o que a gente faz? O Espírito está ali trabalhando com a Aramita. Aí começam os elogios. Começa aquela por detrás dos panos. Tu atende fulano. Passa na frente de todo mundo, né? Mediante. Tu atende fulano, ele é da alta sociedade. Isso acontece, nós vamos ver no Boa Nova. Um dos discípulos foram até ele e disse assim: Senhor, nós temos aí doutores da lei, os sacerdotes. Eles estão querendo uma prova. Vamos lá, Senhor, mostra para ele. Jesus foi? Então eu já começo. Olha, tem de fulano, ele é da alta sociedade, né? É o artista tal, e aí ela já começa. Em detrimento dos mais simples. O que que o amigo espiritual do bem, que trabalha com ela, o que que ele vai fazendo devagarzinho? Tchau. Vai se afastando. E outros vão utilizando da mediunidade dela, que não são bons. Ou então a mediunidade dela é suspensa, ela não quer dizer para ninguém e finge mediunidade, entendeu? Mas ela sabe, ela sente que já não é mais. Porque nós vamos estudar muito nesse capítulo do No Mundo Maior, que vai falar do médium. Mas o que nós vamos parando para pensar? O que eles falam? Conduta moral está acima de tudo. Isso se aplica a todos os gêneros de médiums, seja de manifestações físicas, seja de comunicações inteligentes. Infelizmente, o orgulho é um dos defeitos que estamos menos dispostos a confessar a nós mesmos e menos ainda aos outros, porque eles não acreditariam. E depois dizer a um de seus médios que se deixa levar como uma criança, que logo ele vos virará as costas, dizendo que sabe conduzir-se muito bem e que não enxergais as coisas claramente. Podeis dizer a um homem que ele é bêbado, debochado, preguiçoso, incapaz, imbecil, e ele rirá ou concordará. Dizer-lhe que é orgulhoso e ficará zangado. Prova evidente de que tereis dito a verdade. Neste caso, os conselhos são tanto mais difíceis quanto mais o médium evita as pessoas que os possam dar, fugindo de uma intimidade que teme. Olha lá, né? Então, é interessante isso. A gente percebe mesmo. Quando o médium não tem certeza do trabalho que faz, quando não é íntegro, ele mesmo foge de quem pode esclarecê-lo. Ele foge, ele evita. Ele diz, não preciso mais estudar, não. Você já sei tudinho. Quando eu vejo alguém dizer que já leu tudinho e sabe tudinho, é fácil identificar o processo praticamente de subjugação. Eu já sei tudinho. Eu não preciso estudar. Fascinado. E ninguém quer ser taxado de orgulhoso. É igual a inveja. Ninguém diz que é invejoso. Então a gente não gosta de dizer esses defeitos que todos nós carregamos. Todos nós carregamos. Os espíritos, sentindo que os conselhos são golpes deferidos contra seu poder, impelem o médium ao contrário, para aqueles que o entretêm em suas ilusões. Preparam-se assim muitas decepções, com o que o amor próprio do médium terá muito a sofrer. Feliz ainda se não lhe resulta coisa mais grave. Se insistimos longamente sobre este ponto, é porque em muitas ocasiões a experiência nos tem demonstrado estar aí uma das grandes pedras de tropeço para a pureza e a sinceridade das comunicações mediúnicas. É quase inútil, depois disso, falar das outras imperfeições morais, tais como o egoísmo, a inveja, o ciúme, a ambição, a cupidez, a dureza de coração, a ingratidão, a sensualidade, etc. Cada um haverá de compreender que são outras tantas portas abertas aos espíritos imperfeitos, ou pelo menos causas de fraqueza. Para repelir esses últimos,
Não basta dizer-lhes que se vão, nem mesmo basta querer, e ainda menos conjurá-los. É preciso fechar-lhes a porta e os ouvidos, provar-lhe que somos mais fortes do que eles, o que incontestavelmente seremos um dia, pelo amor do bem, pela caridade, pela doçura, pela simplicidade, pela modéstia e pelo desinteresse, qualidades que nos atraem à benevolência dos espíritos bons. É o apoio destes que nos dá força, e se alguma vez nos deixam à mercê dos maus, é para testarem a nossa fé e o nosso caráter. Isso está muito explícito. Então, volta lá em cima, só diz. É quase inútil, depois disso, falar das outras imperfeições morais, tais como, bem, egoísmo, inveja, ciúme, ambição, a cupidez, a dureza de coração, olha lá, a ingratidão, a sensualidade, etc. Lá embaixo ele dá o que precisamos, mais forte do que eles, o que enquanto está bem seremos um dia pelo amor do bem, pela caridade, pela doçura, pela simplicidade, pela modéstia e pelo desinteresse. O que acontece aí? A gente vai ver assim, poxa, mas também como é que o Chico é errado tendo o Emmanuel todo o tempo ao lado dele? Né? A gente pode, aí diz assim, não, Paulo mudou porque o próprio Cristo foi lá, né? Assim até eu. Então vamos parar para pensar. Quando o nosso Senhor Jesus foi pessoalmente chamar Saulo, ele foi acordar o Saulo que dormia. Ele foi acordar o espírito que já tinha galgado bastante e que naquela encarnação estava se perdendo. Ele foi só acordar. Saulo, Saulo, por que me persegues? Isso foi o suficiente. Quando aquele homem voltou cego, o tom de voz dele já não era mesmo. Ele já falava para o funcionário dele com um tom que até o funcionário sim, se espantou, de humildade. Então isso não foi uma coisa, um pozinho que Jesus caiu e disse, a partir de agora até humilde. Ele só chamou o que estava dentro dele. Tanto é que ele viveu 100% depois do chamado. Ele abriu mão da personalidade Saulo, doutor da lei. Ao ponto dele dizer, já não sou eu que vivo, é o Cristo que vive em mim. Então esse homem tinha conquistas morais enormes. Mas que ele estava se perdendo naquela encarnação em que estimularam nele poder, vaidade e orgulho da própria raça. Então, quando nós pegamos um Francisco Cândido Xavier, uma alma nobre, que esse movimento que ele fazia, quando aqueles dois irmãos, aqueles dois repórteres saíram, acho que São Paulo, Brasília, não lembro, Rio de Janeiro, e foram até ele, que pediram para ele entrar na banheira, fazer aquela cara toda, ele sabia do que se tratava. E Emmanuel disse para ele, faça tudo. Então, nós não sabemos o que está nesses detalhes, mas egoísmo dentro do Chico não tinha. Ele já conquistou uma alma nobre. Então, por isso é que a gente diz assim, existe encarnação de almas nobres constantemente na Terra? Não tem. E o que, que nós estamos aprendendo aqui? Que os espíritos bons estão com as almas nobres, com espíritos, com médiuns moralizados. Então, para um trabalho de desobsessão, somos nós. Médios comuns carregando a mesma encrenca, com uma empatia total com o espírito comunicante, porque a dor que ele está trazendo, muitas vezes é a dor que eu estou vivendo. Mas para trazer mensagens nobres, para trazer um livro, para trazer uma revelação, a minha boca tem que estar limpa. Eu tenho que ser um médium moralizado. Então é esse caráter que nós perdemos. Mesmo num trabalho de desobsessão, o médium ele tem que estar fazendo a sua renovação. Porque você pode estar sendo instrumento só de espírito brincalhão. O espírito chega e finge doença. Ai, tá doendo aqui. E tu tá ali perdendo teu tempo, que é um espírito brincalhão. Quando Alcione, que vem do sistema de Sírios, porque não é falado o nome do planeta, só do sistema, o sistema de Sírios. Antes dela, ela foi fazer o pedido para ela encarnar na Terra. O que o amigo espiritual falou para ela? Você tem certeza? Muitos vão nessa missão e não voltam. Encarnar na condição humana, olha como é que ele coloca. A condição humana te traz necessidades de afeto, de reconhecimento.
tu vai sentir solidão. É uma condição ainda, não era dela espírito, mas é do corpo, da humanidade ainda. Passou e tirou 10 em tudo. Mas, ou seja, então, por isso que os espíritos ficam receosos de reencarnar. Porque muitos encarnam, chegando aqui nessa condição humana, tendem a repetir os mesmos erros das últimas encarnações. E o nosso tempo acabou. Até o próximo estudo, se Deus assim nos permitir.